Oi, tudo bem? Meu nome é Kai Smith. O filme passa na Sessão da Tarde é um filme brasileiro. Maria do Caritó. É um filme brasileiro que é passado na Sessão da Tarde. O filme é uma comédia de 2019. O filme é baseado numa obra teatral homônima de Nelton Moreno. O filme é parceria entre a Globo Filmes. É um filme brasileiro que é passado na Sessão da Tarde. Às vésperas de completar 50 anos, Maria do Caritó vive em uma pequena cidade do Nordeste, em meio a simpatias para que, enfim, ela consiga se casar com prometida a São Djalminha. Assim que nasceu, devido a um parto difícil, ela nunca encontrou um companheiro de verdade. Entretanto, suas esperanças ressurgem com a chegada de um circo, já que uma cartomante lhe disse que seu pretendente seria um homem de fora. Esse Maria do Caritó, é um filme dele que vai passar na Sessão da Tarde. Você gostou? Escreva aí, dá um joinha aí. E até a próxima. Tchau!